E aí? Belezinha? Se você está no Diversão Offline, se você vai pro Diversão Offline SP e você quer material exclusivo de Skyfall, cara, escuta com calma, presta atenção, porque esse é o único jeito de entrar na saleta 23. Se você estiver no Diversão Offline e você achar alguém que está usando essa camiseta do Skyfall, existe algumas instruções que você deve seguir. A primeira delas, você tem que fazer um post, tá? Em qualquer rede social, pode ser no Instagram, Facebook, Twitter, com o texto, né? A estreia de Skyfall é dia 9 de maio, o link para o YouTube do Formação Fireball e também hashtags. Hashtag Skyfall RPG, hashtag Saleta 23, que é o nome desse jogo, e hashtag DOFSP2019, que é exclusivo desse evento. Você vai pegar esse post que você fez, encontrar uma pessoa com a camiseta e tu vai mostrar o post para a pessoa. Se tu quiser até dar uma brincadinha no post e escrever umas besteirinhas, tipo, alguma história tua, é irado, não é legal ainda. Aí você fez isso, mostrou, a pessoa tá com a camiseta e ela vai te entregar algo. Ela vai te entregar uma parada. Que faz parte do jogo, entendeu? Faz parte do jogo, daí pra ir, daí pra frente é tu. É outra vibe, é tu. Aí tu tem que sacar qual é a da saleta 23. Tá. Tem uma coisa importante. Isso que você vai receber, é legal que você não, assim, bata foto e poste as fotos disso. Porque é parte do jogo. A gente quer fazer um bagulho exclusivo, massa, pra quem vai nesses eventos, pra quem faz essas paradas. Se tu fizer, aí some. Aí é isso aí, a vida segue e tal. Mas assim, vamos tentar deixar exclusivo, vamos tentar jogar o jogo e brincar isso até o final, sem estragar pros outros. É isso aí, então. Então se você vai no Diversão Offline e você quer coisas exclusivas de Skyfall, segue o joguinho. Aqui também tem um link pro post que explica o jogo também, porque a gente vai fazer um postzinho na página do Formação sobre isso. Mas você já sabe qual é, então tá tudo certo. Então nós nos vemos na saleta 23, brother. Boa semana. E boas rolagens.